Zero, aí tá considerando que é o hino Zé. E vai falar com o seu Zé, que é o seu charme. Olha, Zé. Aí tá. Zé tá marubá, que deixa não ia achar. Eu sou, eu não vou. Não era que achar. Até achar, tu Zé. Achar, achar, achar. Achar, achar, achar. Ah, pra você tomar? Passar, crescer.